A gente interrompeu o programa de forma sem avisar muito ao telespectador, viu, Celso Zucatelli, porque é uma perda e eu posso te dizer com toda sinceridade que essa notícia é mais difícil de dar, porque além de jornalista e ter obrigação, eu estou falando de um amigo que era seu também, né, Celso? Todos nós aqui, Fábio, olha, a gente teve muita dificuldade aqui, porque a gente recebeu também essa notícia inicialmente pela internet, informação não confirmada. Nós aguardamos a confirmação para passar isso para o telespectador com muita dor. Estamos todos de luto aqui no estúdio do Hoje em Dia, eu, Edu, Cris, Gianni. É um momento realmente muito difícil para todos nós, eu tenho certeza que para vocês aí também, no Rio de Janeiro, para você, para Mariana. A Barra da Tijuca, e ao meu lado está a Amin Kader, Vivinho da Silva. A mim foi um susto muito grande essa manhã, você saiu para correr como você costuma fazer na sua rotina todos os dias e receber esse susto? Não, não é um susto, estou vendo isso com surpresa, porque eu faço a minha rotina diária. É a surpresa que muita gente passou, muitos caminhoneiros, o povo todo gritava, você morreu, morreu. Falei, morri como? A Suzana Werner parou o carro, me deu tapa, pô, cara, você está vivo? Eu falei, claro que eu estou vivo, o que está acontecendo? Aí ficou essa confusão toda e é isso que está acontecendo, eu não estou aqui, não sei como, estou vivo.